Go, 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 go! Manhã, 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 olha o que eu trouxe pra senhora. Uma concha de aço inox nova em folha. Toma! Deixa eu ver também. Mas, ó, se você jogou a concha de manhã fora, agora ela vai ficar chorando. Foi sem querer. Manhã, manhã, olha o que eu trouxe pra senhora. Um garfão. Toma! Deixa eu ver também. Mas, ó, se você jogou o garfão da manhã fora, agora ela vai ficar chorando. Foi sem querer. Achei um travesseiro. É bom pra dormir. Achei um colar. É bom pra enfeitar.